cara da luz. Meu pai puxeiro. Uhul! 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 Solta a mão! Eita prela, mano! Uhul! Ai, meu pé! Parou! Parou! Acabou! Parou! Muito bom, muito bom! Tô de cabeça! Cadê o papelão pra cá? Foi rápido. Foi rápido, mas eu tô com dor de cabeça ali. Ai, caramba! Com dor de cabeça já. Parou.